Olá a todos mais uma vez, sejam bem-vindos ao meu canal. E nesse que é o 19º vídeo da série, eu ensinarei para vocês um pouco de uma estratégia com o nome de paridade. Paridade, se você não sabe, é a queridinha aí do mundo do Otelo Reverso, né? Uma estratégia que todo mundo pergunta como é que se faz, como é que se utiliza, como é que se constrói essa estratégia, né? E não é tão simples de explicar. Vamos resumidamente tentar explicar o que seria, né? Seria no caso assim, se você consegue estruturar uma partida de um modo onde em um determinado ponto dentro do endgame você consiga prever se será a sua vez ou a vez do seu adversário de jogar, visando o maior ganho de peças possíveis no final do jogo, o conceito que você está utilizando tem nome. Esse conceito se chama paridade. Resumidamente seria isso, certo? Repare na posição das posições das peças, né? Estão aí, estão jogo equilibrado, quatro casas vazias, né? Diz a lenda que numa região com um número par de casas, quem começa a jogar perde a partida. E realmente tem muito sentido, mas vamos ver aqui. Veja as peças pretas. Se for a vez das peças pretas, só tem um movimento, que é o caso na G1, né? Vamos lá. Veja as peças brancas. O movimento é esse. Na H2. Essas pretas também só tem um movimento. Na G2. E peças brancas finalizam. Na H1. Ganhando a partida por 36 a 28. Certo? E se não fosse as vezes das peças pretas jogarem, o que aconteceria? Vamos retroceder aqui a partida. Vamos lá. Certo. Vamos lá. Vamos supor que, ó, mesmo jogo, mesma partida aqui, as peças nas mesmas posições, mas vamos supor que fosse a vez das peças brancas. E é esse o macete dessa estratégia, né? Se você consegue estruturar esse ponto, consegue entender o jogo e construir jogadas, para que chegue nesse determinado ponto, você saiba o que será vantajoso para você, se é que você jogue ou seu adversário jogue em determinada região, então você está dominando esse conceito de paridade. Veja as peças brancas. H2. Peças pretas só tem um movimento. Na G2. Peça branca faz o melhor movimento. Na H1. Peça preta intercepta. Na G1. E ganha essa partida. Deixa eu contar aqui. 34 a 30 para as peças pretas, certo? Isso é um conceito básico. Agora vamos para outros exemplos. Vamos lá.